Oi, galerinha, tudo bem Tudo bem? com vocês? Fala, o que você vai ensinar pra galerinha hoje? Apertar essas bolinhas e depois voltar e depois eu vou apertar aqui do lado, que colorido. Tá bom, então vamos lá, pessoal. Essas bolinhas são anti-estresse pras crianças, né? É? Pra elas, quando estiverem estressadas, nervosas, apertar. Aperta então, Marina. Sempre começa pelo amarelo, porque eu gosto muito de amarelo e ele é de cima e isso também é de cima. Então vamos lá. Que cores temos aí, Marina? Amarelo, laranja, Que mais? Azul claro. azul claro. Ah, Primeiro deixa o outro. então vai apertando. Amarelo de novo. Tem 4 E como que fala amarelo em inglês? Yellow. Muito bem. E agora o laranja. Como que é o laranja em inglês? Orange. Orange. E agora azul claro. Como que fala azul? Blue. Vou filmar do outro lado. Isso, depois. Agora o verde. Como que fala verde em inglês? Green. Green. Muito bem, vamos lá. Aperta o verde. Agora o roxo. Purple. Purple. Yes. Ah, faltou um. Aqui. Muito bem, olha lá, galerinha. Todos foram pra trás. Mostra pra galerinha. Olha, todos estão aqui atrás. E agora? Como que a gente faz pra voltar? Tem que apertar tudo de novo. Pode fazer assim, ó. Dá? Vira do outro lado. Vamos ver se dá pra voltar. Vai. Olha que rápida. Muito bem, Marina. Trabalha a coordenação motora, o alívio do estresse. Vamos pôr todas de volta, depois a gente vira. Falei aí, galerinha, vocês estão gostando? Ei, galerinha, vocês estão gostando? Vocês já têm um desse? Pede pra mamãe e pro papai. Vocês já têm desse para o papai. Fala, minha mamãe comprou pra mim. Aperta aqui. Aperta todas, depois a gente vira de novo. Vai. Valendo. Depois a gente volta, Má. Ainda não tá todas, ó. Falta essas. Isso, vai. Faltou a roxinha. E essa verde. Aê, olha, tá. Todas ficaram pra trás, pessoal. Agora mostra. Aí fala pra galerinha. Galerinha, se vocês gostaram desse vídeo... Meu Deus, deixa eu voltar. Ai, meu Deus. Se vocês gostaram desse vídeo, dá seu like. Vai. Dá seu like, Se inscreva no canal. se inscreva no canal. Beijinhos no coração. Até o próximo vídeo. Tchau.